Oi, tudo bem? Hoje a prof veio aqui contar a história dessa gotinha de água. O nome dela é Pingo de Chuva. Ela, junto com essas outras gotinhas de água, formavam essa linda lagoa. Mas a Pingo de Chuva não imaginava o que ia acontecer. Certo dia, quando o sol nasceu, ele esquentou as águas e essa lagoa, a água ficou tão quente, mas tão quente, que o pingo de chuva começou a se sentir leve, leve, e ela começou a voar, a subir, subir. Ela, junto com as outras gotinhas, foram subindo e se formando em vapor, se transformando em vapor. Todas as gotinhas, uma por uma, foi subindo. Subiu um pouquinho, depois subiu outras. De pouquinho em pouquinho elas foram subindo, até se transformarem em nuvem. Todas as gotinhas se transformaram nessa nuvem e a nuvem foi ficando pesada, pesada, de tão gordinha que ela estava. Certo dia começou a ventar. Tinha muito vento e essa nuvem começou a viajar. Foi fazer uma linda viagem. E a pingo de chuva lá de cima começou a ver os lagos, os rios e até os mares. Ela percebeu que todas as gotinhas formavam as águas, que cada gotinha fazia parte muito importante. Um dia, durante a noite, ficou muito frio e a nuvem, de tão pesada, ela virou. E quando ela virou, começou a chover, até a pingo de chuva caiu. Lá no alto dessa montanha, onde os pinguinhos caíram, a chuva choveu muito, muito, muito e estava muito frio. Com essa chuva e esse frio, as gotinhas foram se unindo e se transformando em estado sólido, em gelo. A gotinha, a pingo de chuva e suas amiguinhas se transformaram em gelo. No outro dia, quem apareceu? O sol! O sol voltou a brilhar. E lá do alto, as gotinhas começaram a perceber que elas estavam se separando. Elas começaram a cair, a se separar no chão e formaram uma lagoa de novo. Elas foram indo, indo, indo até voltar para a lagoa. Lá nessa lagoa, a pingo de chuva ainda está. Ela está esperando o próximo sol que vai esquentar a água e a viagem diferente que ela vai fazer. Uma nova aventura. Era isso. Gostaram da historinha? A prof contou essa historinha porque no dia 22 de março é o Dia Mundial das Águas. Vocês sabiam? A prof Nelly contou, né? E a prof trouxe essa historinha para vocês.
Espero que tenham gostado. E agora eu quero ver a fotinho de vocês com a atividade que a Prof. Nerli falou. Qual é o banho preferido de vocês? Eu vou contar um segredo. O meu banho preferido é o banho de mar. Adoro tomar banho de mar. Mas eu também gosto muito de tomar banho em casa no chuveiro. Isso a gente precisa, né? Então tá, um beijão. Até o próximo vídeo. Tchau!